Thank you.
Sonata número 4, Santoro. É uma obra do período nacionalista dele, depois de mais de uma década de decafonismo. Então, uma peça muito brasileira, com harmonia e ritmos. Então, muito interessante. Agora, nós vamos tocar o Scherzo, de Brahms. Essa peça ele compôs aos 20 anos de idade. Na verdade, faz parte de uma sonata em que Dietrich, Brahms e Schumann dedicaram ao aniversário de Wagner, um grande violinista da época. Então, os três, cada um compôs um movimento e deram de presente de aniversário aos 21 anos de Wagner, como uma lembrança. Então, super presente. Então, a gente vai estar tocando o Scherzo, o famoso Scherzo de Brahms. Thank you.
agora vai tocar uma obra de Chopin.